Olá, meus amores, como estão vocês? Espero que vocês estejam bem. Eu fiz umas mudanças aqui no comércio e eu queria mostrar pra vocês agora como ficou, tá? E desse lado aqui, eu e Jade estávamos colocando o preço em formato de bandeirinha, né? Mas o foco nesse vídeo é apresentar como que ficou os bombons pra você, porque vai ter um tour, né, completo aqui do comércio que eu quero fazer. Eu tava olhando o tour do comércio, dois que eu já fiz, e eu já vi o tanto que o comércio cresceu, graças a Deus, né? E hoje eu vou apresentar pra vocês como que ficou os bombons, tá? E a gente começa aqui pela essa prateleira aqui, próximo do caixa. Aqui próximo do caixa tem essa bomboniere aqui, tá? Que é, tá muito linda, porém está pequena pra mim, né, gente? Tem esses brinquedinhos aqui, tá? Eles são R$6. Esses aqui, ó, de carrinho. Essa aqui, girafa. Esse jumentinho, esse burro, como queira chamar. Cachorrinho. Esses aqui são R$6, gente. E esse fini aqui é R$1. Fini tem vários sabores. Tem uva, tem morango, tem granuladinho. Aí... tem esse daqui que explode na boca, que a sensação é R$1,50, viu, gente? Esse aqui, ó, Pirulipop, ó. É Pirou Pop o nome. Aí aqui, esse é R$1,50, tá? Aí aqui a gente tem essa exposição desses bombonzinhos, tá? Aqui é o pirulitão, 50 centavos. Aqui é um pirulito, tipo aqueles bombons que grudam no céu da boca, 50 centavos. Aqui é o mint, tá bom? E esse mint é 50 centavos, tem esse daqui, rosinha, tem o verdinho que é o mais vendido, tá? 50 centavos. Tem aqui o tic-tac, gente, o tic-tac R$1, tá? E aí vem aqui esse sonho de valsa, serenata de amor, que é 75 centavos. E o house, gente, é R$1, qualquer sabor de house. E esses aqui, todos aqui em cima, skate, relógio... isso aqui, carrinhos, aqueles lá que vocês estão olhando, tá? As trombetinhas, os... esse daqui que é os canários, tá bom? O canário. E esse aqui eu não sei nome, mas esse bichinho aqui com desenhozinho, tá? Ó, é uma borboletinha, tá? Todos esses aqui são R$2 da parte de cima. E esse daqui também é R$2, tá? Vocês estão vendo? Esse aqui... aí, esse lá aqui, ó, esses aqui é um estoque que tem lá, vocês estão olhando, tá bom? E aqui também tem mais uns estoques aqui, ó, tá? Então, fica assim essa visão do caixa, que é a primeira visão dos bombons. É, aí, já vem aqui, chegou o cliente pra mostrar esse outro lado aqui pra vocês, tá bom? Já volto. Então, amores, continuando, aqui também tem o tic-tac. E esse daqui da Docile, que é o mint, tá bom? Essas duas arvorezinhas. Tanto esse quanto esse é R$1,50. Aqui eu tenho um estoque, tá? De bombons. Esse aqui eu tô esperando o expositor, senão eu vou devolver isso aqui. E aqui tem mais pipocas, ó. Tem esse daqui que é 35 centavos, ó. 3 por R$1. A Basileia, que é 50 centavos, tá? Tem ali em cima também, tá bom? Da Ileia. Você sempre me diz que o jeito que eu falo bombom aí, no lugar de vocês é diferente, né? Doce. Eu chamo uma coisa e vocês dizem que aí vocês conhecem como outra coisa, né? Então, aqui a gente tem esse expositor que eu ganhei, tá? De pipocão, vocês estão vendo como ficou? Ele aqui ficou desse outro lado, tá? Aqui ficou os... aqui esse pipocão é R$1,50, tá? Aí esse daqui novo, esse daqui, esse torresquito aqui, ó, R$2. E essas chiliquitos aqui, ó, é 50 centavos. E tem vários, tá? Aqui é a fofura, que é R$1,50, tá? A fofura, gente, ó. E bem aqui ficou as torcidas. As torcidas R$1,75 e essas pipoquinhas aqui, que nil, é 50 centavos, tá bom? Aqui, gente, tá toda essa parte boa, que são as boquinhas, que vocês sempre perguntam aonde que eu compro essas boquinhas, tá? E essas boquinhas eu compro, gente, na Bombom & Companhia Cheia de Skis. Vocês podem ver que nas boquinhas tem um nome assim, Skis. Porque eu compro com Skis elas, entendeu?
Então aqui eu tenho essas bolitas aqui que são 20 centavos. São bolinhas de chocolate, ó. Ali eu tenho queijo de maionese ali atrás. Aqui são as frutonitas, ó. É, vende bastante, é 25 centavos. Aqui tem o bombom de canela, tá? Que é 10 centavos. O... Como é o nome? É, pé de moleque, tá? Que é 25 centavos. Bombom de fruta, 10 centavos. E mais frutonitas, 25 centavos. Aqui, tá? A gente tem mais doces ali, ó. Goiabada, 25 centavos. Mais mint, 50 centavos, ó. Esse daqui que vende muito. Esse daqui, ó, não vem no pote, tá? Não botei do pote aqui. Ele é 10 centavos. Olha, tem esses bombonzinhos aqui que vende muito também, ó. É 50 centavos, tá? Tem um aqui. Tem paçoca que é 25 centavos, ó. Muita gente vende essa paçoca aqui de 50 centavos. Eu vendo 25 centavos. Esse aqui também, 25 centavos. Café, 10 centavos, ó. Bombonzinho de café. Aqui tem esses daqui que são os que mais vendem, gente, olha. Então aqui, ó. São 50 centavos. Os pirulitos, tem muita pirulito, ó. 25 centavos, ó. Aí aqui eu tenho as nucitas de 25 centavos, tá? Esses doces de leite que são campeão de venda, eles são 25 centavos. Aqui a gente tem mais bombons de 10 centavos. Esse daqui, ó. Vocês estão olhando como é que ele é? Ó. Ele é 75 centavos, tá? Esse daqui é 15 centavos, já caiu, os clientes estão tampando. É, e aqui tem muita coisa de estampada, ó. Esse daqui é 10 centavos e esse daqui também é 50 centavos. E aí aqui tem Fini, 75 centavos, ó, Fini. E aqui pirulito, 25 centavos, qualquer pirulitinho pop. E esse daqui são os skis, 10 centavos, tá? Mesmo tem um estoque de pipoca. Aqui o golaço, gente, R$1 o golaço. Caiu essa tampa aqui. Aqui tem bombom de tatuagem, ó. De tatuagem, ele é 10 centavos. Aqui tem confeite que as crianças compram como bombom também. É R$2, mais pirulito, mais bombom de fruta. E esse doce aqui que vende muito. Não sei se vocês estão vendo, ó. Esse doce aqui, ele é 25 centavos. Então, eu tô pulando alguns bombons, tá muito quente aqui. Vocês estão reparando que eu tô suando, apesar. E aqui, gente, tem esse expositor que é da Elma Chips. Então, ficou assim, pra vocês verem a visão, né, que ficou, a maioria é bombom. E vocês sempre me perguntam, Laura, as pessoas não mexem nos teus bombons, tal... É, gente, tem que ter muita atenção. A gente, como comerciante, tem que ter muita atenção, tá bom? E aqui tem as Ruffles. Ruffles é R$4, Cheetos R$2, ó. Cheetos, batata é uma Chips R$4,50. Fresh Fries, que é batata também, Fresh Fries é R$2,50. Essa batata palha aqui, R$3. Essa daqui é R$1, uma Ford. Tá na promoção pra sair rápido. Tá? Todas as festas aqui, R$1. Tá? Essa festa aqui pequena, 75 centavos. E pronto. A maioria já deu de vocês entender como que ficou a bomboniere, né? Como que ficou a área de bombom. Então a gente tem que ter muito cuidado com isso. Aqui, ó, a visão de entrada ficou assim, tá? O comércio realmente tá assim. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu vou preparar um tour completo pra vocês. Aí não vou falar preço, porque se eu falar preço fica, como é que se diz? O vídeo fica longo, né? Fica muito longo. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Então se vocês gostaram, se vocês gostam desse tipo de vídeo, se vocês querem que eu faça o tour dizendo o preço dos produtos na área de limpeza, eu faço, tá bom? E pelas outras áreas falando o preço, porque não dá de fazer todo o comércio falando o preço pra vocês, até mesmo porque preço muda muito, né? Então espero que vocês tenham gostado. Eu não mostrei essa batatinha de R$1 e nem umas coisinhas que estão lá em cima, tá? Mas espero muito que vocês tenham gostado. Beijão e tchau, tchau!